Namastê a todos. Namastê. Segundo Paulo. Em primeiro lugar, um agradecimento a todos vós que têm vindo, têm feito o esforço de ter cá vindo. A maior parte de vocês estão cá para ver-nos ou nos rever-nos já muito. E acabam por me conhecer também. E nós estamos juntos em satsang. Satsang significa, ou satsanga, na companhia da verdade. E a verdade é o que todos queremos. Ninguém gosta de receber uma mentira, não é? Seja uma verdade simples ou uma verdade mais complexa, todos gostamos que nos digam a verdade. E algumas pessoas lutaram por essa verdade. E a partilha dessa verdade entre duas pessoas, ou entre duas entidades, da que a partilha e a que deseja essa partilha, é chamada satsang. Então isto é o satsang. Queres dizer alguma coisa? Sim. Então, como Paulo estava dizendo, né? Eu conheço. Vocês provavelmente, alguns que me conhecem, estão conhecendo o Paulo pela primeira vez, né? O Paulo é um amigo meu de muito tempo, né? De antes do curso de 3 anos, né? Então, ele me recebeu a primeira vez aqui em Portugal, antes dele ter ido para o curso. Enquanto ele estava no curso, a gente se falava de vez em quando, né? E de agora ele voltou, então para mim é uma satisfação enorme poder estar aqui. Porque assim, eu tenho ele como um irmão, né? Eu falei para ele, eu não tenho a mínima chance, eu vou para Portugal, eu vou 2 dias antes, a gente se encontra, que eu quero que todo mundo conheça você. Né? Porque, assim, o que ele fez é uma coisa muito rara. Ir para a Índia, passar 4 anos num ashram, não é 4 anos de férias, é até Big Brother, né? É, Big Brother. É Big Brother de 4 anos, você não ganha 1 milhão de euros se chegar no final. Muito pelo contrário. E é um processo muito duro. E eu acho que assim, é muito valioso ter uma pessoa também em português que foi estar aqui em Portugal. Eu acho isso muito legal, né? Então, como ele disse, a gente está aqui no satsang. O nosso encontro para nós é muito gratificante, né? Eu encontrar com ele, a gente fica falando horas e horas sobre coisas simples, mas é muito gostoso. E a gente resolveu então fazer essa palestra para vocês com esse intuito de transmitir em conjunto uma mensagem, né? Que vivemos juntos nesse período que a gente estudou. Eu vou assim, vai ser assim, vou passando a bola. Nós vamos passar a bola. Então é, o Jonas foi uma pessoa que já me tinha acompanhado. Eu conheci o Jonas em Rishikesh, onde o nosso mestre ia passar umas temporadas, ensinar, 2, 3 meses por ano. E lá nós nos conhecemos e eu tive a oportunidade de aprender com ele logo nessa altura, já lá vão uns 4 anos ou 5. E desde logo eu vi o compromisso sério nele, que existia em mim. Eu assim, está aqui alguém que respeita a tradição védica, está aqui alguém que não quer só o conhecimento superficial, está aqui alguém que quer aprender o sânscrito, quer aprender o Vedanta com o professor a sério, quer aprender a parte ritual que nos prepara, que nos dá uma sensibilidade emocional para viver o dia-a-dia com as pessoas e gostar de viver com as pessoas. Se nós não gostarmos de viver com as pessoas, não há satsang. Há um sangue, mas não há satsang. Satsang é gostar de estar aqui com vocês, amar-vos a todos. E a partilha da verdade vem desse bem-estar coletivo entre o professor e o aluno. Em que o professor gosta genuinamente do aluno e o aluno sente o amor pelo professor. Neste ambiente de amor, a verdade passa. Às vezes não tanto por palavras, através das palavras, mas com o viver a companhia, com o viver a vida que o professor leva, o exemplo que ele trouxe da aprendizagem dele. Então estou muito agradecido ao Jonas porque ele me convidou para estar aqui com ele e no fundo estou muito reconhecido e admiro muito o Jonas pelo trabalho que ele está a fazer. Ainda hoje ao jantar comemos uma pizza cheia de queijo. Só uma pizza com mais queijo do que aquela, que é 4 formagens. É o grau último do queijo na pizza. Eu gosto de queijo, mas não gosto de tanta quantidade de queijo, né? Estava queijo a mais, né? E estávamos a falar isso ao jantar.
que eu admiro muito o Jonas porque alguns artistas têm uma arte incrível, mas depois não conseguem transpor essa arte para o público. Eles dizem, ah, não sou homem de negócio, não consigo vender, a arte é a minha prata, assim. E depois ninguém conhece o trabalho deles. Morrem e depois os quadros são descobertos e ficam valiosos. E eu admiro o Jonas porque ele trouxe esse lado de tentar fazer chegar a mensagem dele a todas as pessoas, o mais possível, e usando os meios que é o nosso dispor para fazer. Então, é uma máscara muito grande, é um ato de grande coragem e é um ato de visão também. Porque as pessoas hoje em dia, vocês viram, estava o telemóvel, não é? Quando chegou aqui. E é por aqui que nós contactamos. Muitas vezes o sangue, o sábio sangue vem por aqui. É, não é? Eu vou dizer, não foi sempre assim, não. Na verdade, quando eu estava no meu curso, alguns outros professores de yoga, etc., me convenceram que eu tinha que ter Facebook. Sabe? Porque eu falo, não, Facebook, isso. O que é Facebook? Sabe? Você tem que estudar ali, né? E aos poucos, obviamente, essa visão foi mudando, né? Porque o problema não é o meio. Antigamente eles escreviam livros. Por quê? Porque não tinha câmera de gravação. Porque é muito melhor gravar o mestre do que o que ele escreveu. Né? Na gravação você tem muito mais coisa. E se você pudesse fazer um Skype com o Shankaracharya, nada melhor do que isso. Se pudesse sentar na frente dele, melhor ainda, mas não é possível. Né? Então, se a gente tira assim, esse preconceito, né, da tecnologia, ela pode servir a nosso favor. Mas olha, nada substitui algo presencial, como vocês estão aqui nesse momento, e como as pessoas, né, de casa em algum momento vão estar também. Mas o mundo que a gente vive hoje está vinculado à informação e a essa tecnologia. E eu acho até, se você me permite, que a gente podia começar esse satsang falando um pouco sobre essa nova ordem, sabe, que muda um pouco a nossa forma de pensar. A maioria de nós aqui, acredito, né, quando pequeno ainda não existia celular, certo? Era telefone de linha, a gente, né, olhava para... Se a pessoa se apaixonasse, ela tinha que ficar olhando o telefone, porque se a pessoa ia ligar ou não, né? E a gente tinha que desenvolver naturalmente uma certa paciência, né, uma habilidade de lidar consigo mesmo e tudo mais. Então hoje, quando a gente diz assim, dentro do estudo, né, que ficar consigo mesmo é muito importante, né, se entender e se cuidar é muito importante, para essas gerações novas isso nem dá nem para entender o que isso significa. Porque você nunca está com você mesmo. É sempre você e mais um conjunto de coisas. Inclusive, na internet hoje tem um monte de entidades que você não sabe nem se é uma pessoa mesmo ou não. Que responde para você e você interage. Né? E no futuro vai ser cada vez mais assim. Né? Então a gente ainda tem essa vantagem, sabe? E eu diria que o processo de estudo de Vedanta, a busca espiritual, ela começa através desse entendimento de que eu comigo mesmo tenho que estar bem. Se eu comigo mesmo estiver bem, junto com as outras pessoas, melhor ainda. Se eu comigo mesmo estiver mal, me juntar com uma outra pessoa, no máximo eu vou fazer essa pessoa de uma boia. Para eu não afundar, eu penduro nela. Mas aí eu sou um peso para ela, pode até ser bom para mim, mas eu sou um peso para ela. E uma hora a pessoa cansa também. É. Este ponto é muito importante. Quando a pessoa cansa, isto é teatro improvisado, não é? Porque nós não combinamos nada. Nós combinamos o tema e vamos respeitar o tema, na medida do que vocês quiserem. E então, esse cansar da pessoa é muito importante. Porque, na verdade, a pessoa não se cansa do mundo. Ninguém se cansa do mundo. A pessoa se cansa do mundo, que nos diz que está cansada do mundo, mas na verdade está cansada da pessoa que ela imagina que ela é. Nem é do que ela é. Ela projeta-se, imagina-se como sendo alguém. Que é uma construção mental do que as pessoas pensam que a pessoa é, do que a própria pessoa pensa que é, do que os pais projetam no filho ou na filha. E nós vamos construindo uma ideia de nós mesmos, que muitas das vezes não condiz com a ideia que nós vemos nos filmes. Não é? E ficamos tristes. Quando vocês já viram um filme de amor,
em que aqueles filmes americanos de amor, que resulta sempre tudo bem no final. E nós ficamos tristes por dentro. Verdade? Só acontece nos filmes. A realidade é esta. Porquê que não acontece connosco? Acontece connosco, claro que acontece. Mas a ideia que nós projetamos de nós mesmos, aquilo que nós imaginamos que gostaríamos de ser no futuro, essa ideia está lá longe. Por isso é que nós estamos cansados de nós, porque a pessoa que eu sou agora, que eu imagino que eu sou agora, não condiz com essa pessoa que eu gostaria de ser. E aqui começa a busca. Aqui começa o cansaço, aqui começa a infelicidade, a insatisfação. Não é? E mesmo que as pessoas dizem, ah não, a minha vida corre bem. Mantenham a conversa durante 5 minutos mais. São mais 5 minutos. E vão ver que a pessoa começa logo a queixar-se que alguma coisa não está bem. Ou porque o filho está em Lisboa a trabalhar, ou porque o colega não sei o quê, ou porque tem uma doença. Começam-se logo a queixar. Estão cansados. Estão cansados porque, como o Jonas disse uma vez numa palestra dele, pensar para essas pessoas dói. Pensar para essas pessoas dói. Então elas ficam cansadas. Quando pensar é bom, a pessoa não fica cansada, não é? Isso é minha vez? Ah, então existe um verso chamado Yastvatma Ratiri Ratiri Eva Siat. Sabe o que é? Não, não morreu. Agora eu acho que ainda pode ser. Não, não sei se é certo. Você caiu na verdade. Vem no capítulo 3. Yastvatma Ratiri Eva Siat. Mas o que está chamando? Atmanyeva atmanatushtaha. Yastvatma tireva syat atmatriptashi manavaha. Segunda parte. Atmanyeva santushtaha. Tasya karyam na vida. Ah, tasya karyam na vida. Ok. Eu acho que é isso. Então, para uma pessoa, yaha, tu, para uma pessoa, porém, que consegue encontrar dentro de si mesmo uma satisfação de ser aquilo que ela é, pessoal, exatamente como Paulo está falando. Se eu fico tentando ser algo, eu projeto uma realidade, fico tentando ser esse algo, canso, porque é muito chato você ficar tentando satisfazer alguém, fazer uma outra pessoa feliz, tentar se mostrar incrível. É cansativo, entende? Ninguém cansa de sorrir. Ah, por que você está tão cansado de sorrir muito hoje à tarde? Ninguém fala isso. Ninguém cansa de amar, ninguém cansa de fazer coisas que gosta. Porque é espontâneo. O cansaço vem de um esforço. Né? Então, esse verso ele diz: Yastu Atma Ratihi Eva Siat, a pessoa que consegue encontrar essa satisfação dentro de si mesma, e para ela está essa carinho na vida ter. Não existe nada na vida dela que ela sente que ela tem que fazer. Pessoal, não é que ela não faça nada. Não tem nada que ela diga assim, porque eu tenho que fazer isso. Essa sensação de que eu tenho que isso, eu tenho que isso, eu não posso aquilo, porque minha vida não sei onde, é um peso. É um peso. Né? O peso da vida vem nesse pacote onde, sem me reconhecer satisfeito comigo mesmo, eu pego essa satisfação de dentro de mim e projeto nas minhas relações. Só que a parte triste da história é que quando a felicidade é uma coisa tão importante que se eu não tenho, aí a minha exigência sobre as relações, sobre mim, fica muito grande. Então eu não digo assim, por exemplo, o que você vai fazer hoje à tarde? Ah, a pessoa fala, ah, vou dar um passeio com meu marido. Ah, por que a gente não faz isso não, cara? Eu tenho que ir. Você tem que ir. É tipo prisão. Você tem que ir. O que você vai fazer? Vamos sair hoje à noite? Não, hoje à noite eu tenho que visitar minha mãe, aniversário dela. Que aniversário horrível, né? Você vai para lá porque você tem que visitar. Aí quando tiver de frente para ela, você sorri porque você tem que sorrir. Né? E aí você faz as coisas que você tem que fazer. E esse tem que, na verdade, mostra que a visão que eu tenho sobre mim mesmo tira de mim o meu livre-arbítrio. E se está tirando o meu livre-arbítrio de mim, significa que a minha felicidade não está comigo. Que eu estou projetando a minha felicidade, por exemplo, na satisfação geral da minha mãe, achar que está tudo bem e ela não me irritar para eu poder ser feliz. Agora imagina que coisa ridícula, né? Tipo assim, você deu o controle remoto para sua mãe para ela decidir quando você está feliz e quando você não está feliz. Se ela me xingar, não sei o quê, botão vermelho. Meu filho fica infeliz.
Aí ela fala, sabe, hoje eu estou de bem com a vida, eu vou dar um elogio para ele. Ah, não, que bom o seu trabalho, parabéns. Aí o filho fica tranquilo. Não é uma vida esquisita? Gostei mesmo. E então, a chave aqui é não podemos estar dependentes da nossa liberdade e da nossa felicidade do mundo externo. Mas nas nossas vidas é isso que fazemos todos os dias. Quantas pessoas não estão dependentes, agora voltando às redes sociais, nem é que dos likes. Eu não acho que deva haver um botão dislike, não é? O teste, ou o daí. Mas não, tem. Já tem? Tem. Ah, não tem dislike? Não tem? Mas eu tenho assim umas 10, 15 pessoas que me seguem só para dar dislike. São os primeiros a dar dislike. São assim, 2 mil likes, 15 dislikes para baixo, assim, são os primeiros. Então, o que é que nós podemos compreender com isto? De facto. Eu vou dar aqui um parênteses. Se toda a gente for feliz, ninguém aprende. Está tudo bem. É como se estivéssemos de férias constantemente. Tem que haver uma certa dose de desconforto para a pessoa se questionar. Esse cansaço, essa infelicidade que está dependente dos outros. Mas porquê que está dependente dos outros? Porquê que eu deposito nos outros a minha felicidade? Eu tenho que perguntar isto. Eu acho que é um jogo muito arriscado. Porque, para já, o mundo está sempre a mudar. Eu estou aqui sentado. No Porto. O planeta gira sobre si mesmo e à volta do Sol. O Sol também gira. Num dos braços da Via Láctea. A Via Láctea por si só gira. Estamos aqui e ninguém sabe para onde vai nem para onde vimos. Alguém consegue responder de que parte do Universo estamos a vir? Não. Para que parte do Universo vai a Via Láctea? Não. Nós não conseguimos saber onde estamos. Porquê? Porque o mundo muda. As nossas células mudam. O mundo muda. Há uma certa previsibilidade no mundo. Ah, mas isso não significa que eu consiga prever quando vou ser feliz. O mundo é tão previsível quanto imprevisível. Era previsível que nós estivéssemos aqui. Mas muita gente não veio. Isso foi imprevisível para essas pessoas, aconteceu alguma coisa. Como é que eu posso, agora vejam, prestem atenção a isso, como é que eu posso estar dependente para ser feliz? Como é que eu, para ser feliz, estou dependente de algo que é extremamente frágil e que muda? Eu vou ter uma felicidade frágil e que muda. É muito arriscado, é um jogo muito arriscado, mas esse é o jogo que nós fazemos. E nós depositamos no mundo esse dever. O mundo tem que nos fazer feliz. Mas o que é certo é que é o resto do mundo à procura da felicidade e à procura que o resto do mundo o faça feliz também. Então, uns são os Himalaias, outros, sei lá, vão comer ao melhor restaurante, porque acham que a comida, vão comer uma pizza de quatro reis. Então, sendo o mundo frágil, sendo as pessoas altamente voláteis, como é que eu posso depender dos outros para ser feliz? Não posso. Então esse é o primeiro ponto. A felicidade não está no mundo, não está nos objetos. Vou só contar uma pequena história. E depois vou passar a batalha. E então, imaginem um cão. Um cão. Um cão inteligente. E eu dou um osso seco ao cão. E o cão fica todo contente. Vai amarrado. E senta-se para o osso. E quanto mais o osso rói, quanto mais o cão rói o osso, mais as gengivas dele ficam trituradas. E mais sangue vai saindo. E o cão pensa assim. Lógica canina. Este osso é mesmo bom. É mesmo saboroso. E rói ainda mais intensamente o osso. Quanto mais rói, mais sangue. E melhor sabe o osso. O osso tem sangue. O osso tem sangue. Não tem. Os objetos, tal como o osso, são loucos. A felicidade está em nós. E aí eu soube ao cinema. E dentro do cinema aparece uma cena, por exemplo,
de uma mãe abraçando um filho, uma cena muito bonita, ela se sensibiliza e fala, ah, esse filme está me fazendo muito bem. E ela não está percebendo que a felicidade não está vindo do filme. Está vindo porque ela tem uma péssima relação com a mãe e ela teve a oportunidade de ver um filho e uma mãe se abraçando e aquilo tocou ela. Porque de verdade, se você só olhar objetivamente para os objetos, eles não transmitem nenhum tipo de felicidade. Muito pelo contrário, tem gente que vai ver o mesmo filme e vai falar com uma porcaria. Só que, pra gente, e aí a lógica canina funciona. Filme me faz feliz. Eu fui ao filme e saí feliz. Né? E a pessoa vai dizer, filme me faz feliz, um relacionamento me faz feliz. Só que a memória, assim como a do cachorro, é muito curta. E aí o que, que acontece agora? Eu perco aquela visão do macro da minha vida. E fico vivendo o momento. E é quase como um reducionismo mental, sabe? E aí você vai ver as pessoas falando assim, nossa, cara, conheci uma pessoa fantástica. As pessoas falam isso. Eu nunca conheci essa pessoa fantástica. Pessoa fantástica, tipo, fantástica assim, incrível. Beleza. As pessoas são pessoas. Todas são bem parecidas, com problemas diferentes. Né? E se você encontrar uma pessoa que você aparentemente não tem problema nenhum, se prepara que ela é de escorpião. Está esperando o momento certo. Então, se uma pessoa chegar para você, com seus 50 anos, uma menina de 20, e falar, conheci um cara fantástico, você vai falar, é a mesma coisa que um sábio, né, olhando para a gente e dizendo, já sei o que eu vou fazer para você feliz, o cara faz. O que você vai fazer? Vou estudar alimentação natural. Vou explicar alimentação natural para você. Tem que comer arroz e uma leguminosa. E a leguminosa que vai ter que fazer você, porque não vem de lugar nenhum, ninguém faz direito. Pronto, agora você só pode comer em casa, uma outra história. Vai ser feliz agora com a alimentação natural? Você só pode comer em casa, os produtos orgânicos são cheios de agrotóxico, não sei quem. E aí, tipo, no final das contas, a sua alimentação é super reduzida. E você não sabe fazer os temperos também, você faz só até certo ponto, fica tudo mais ou menos com o mesmo gosto. Depois de um mês comendo a sua própria comida, você não aguenta e come uma pizza quanto quer. E aí você fala, esse negócio de alimentação não vai fazer feliz? Qual que é a fantasia que a gente vai carregar? Né? É uma fantasia. A gente tem satisfação do mundo e conclui que o mundo está fazendo a gente satisfeito. Mas se você olhar bem, assim, tipo, tem que ser tipo um microscópio. O momento de satisfação, vou descrever. Aí o menino, o gajo, ele é português, né? Era para ele, era Ah, tá ligado outra coisa, tá. Pega na mão da Yaja, ele escondendo pela... Fulano pega na mão da fulana e vai andando ali na rua... Rua do Ouro? Avenida Brasil. Aqui. Ah, tá. Ah, aquela que tem o Rio. Aquela vai andando. E de repente ela diz assim, eu tinha uma coisa muito importante para te falar. Eu tinha uma coisa importante para te dizer, eu não sei qual, em que momento que eu ia falar isso, mas eu acho que agora é o momento perfeito. Sabe por quê? Porque eu vi a lua. Olha que lua linda. Aí a menina olha a lua naquele momento. A lua cheia, reluzente, reflete no rio. Um momento mágico que ela nunca vai esquecer na vida dela. E ele diz assim, eu sei que a gente é amigo por muito tempo, né? Mas o que eu sinto por você é uma coisa indescritível. E eu sei que talvez você não queira sair comigo, mas eu não quero viver a minha vida guardando isso para mim. Nossa, que incrível! Aí ela não sabe o que dizer, né? E ao mesmo tempo, o menino, o rapaz tá com medo, né? Então ela vai e abraça ele. Porque abraço é permitido, ela não é oferecida. Ela abraça ele. E ele
devagar, vai encostando o rosto para dar um beijo nela. Naquele momento, ela fecha os olhos. Podia ser o Michael Jackson dando beijo. Não fazia a mínima diferença. Naquele momento, não faz diferença se é dia, noite, se tem lua, se não tem. Quando ela olha para a lua e fala, que lua linda, o que ela faz? Imediatamente fecha o olho. Por que você está vendo a lua? Essa felicidade que você encontra nesses momentos incríveis, não vem da outra pessoa. A outra pessoa só fez você acreditar por um segundo que você é uma pessoa significante. Só isso. Por um segundo ela fez você acreditar, entende, que você é amável. Você me ama, amo mesmo? Por que ele está perguntando? Você me ama? Amo. Então, por que está perguntando de novo? Ama mesmo? Se eu me amasse e a pessoa chegasse e falasse assim, eu te amo, eu falaria, que bom, eu também. Não tem satisfação. A gente está se aliviando de uma pressão interna, achando que a felicidade está vindo de fora. Mas no dia perfeito da lua, quando ele declara o seu amor, entende? Se ele fizer rápido, ela fica até com medo. Olha, eu tenho uma coisa para dizer para você. Eu gosto muito de você e quero sair com você. Perdeu a graça. A graça era falar devagar, apreciar a lua. Porque são essas coisas que fazem eu esquecer as contas que eu tenho que pagar. Das vezes que me deixou esperando no cinema e não apareceu. Das ligações que eu não sei o quê. Tem uma mágica para ocorrer. É um ritual, tem um tempo. Entende? Agora, se você examina um momento de felicidade, o que tem naquele momento? Atmarateri. Eu estou satisfeito comigo mesmo. É como se fosse uma meditação. Eu olho para a lua relaxada, fecho os olhos e eu estou feliz. Então, Atman eva Atmanah tushtah. Isto é uma frase célebre da Gita, contada muitas vezes, que significa aquele que está feliz em si, exatamente como é, por ele mesmo. Sem depender dos outros, para ser feliz. Das duas, uma. Ou a pessoa é maluca, ou ela tem alguma coisa que eu não tenho. Porque eu olho para mim de manhã e logo mal o dia começa eu quero prolongar o sono. Isso é um indicador de que eu não sou uma pessoa totalmente feliz de manhã. Eu quero prolongar aquela ausência de medo. Eu quero encostar, desligar o despertador por mais 10 minutos. Mais 10 minutos de felicidade. Não é? Mais 10 minutos de felicidade. Encostar a cabeça na almofada, esquecer tudo. E gozar daquele momento, até que o despertador toque. E nós, quando escolhemos a música do despertador, nós demoramos. Nós vimos a música, a música, a acordarmos bem. Mas quando a música toca, ela não é boa. Eu quero dormir outra vez, eu não quero a música, não é? Eu quero é a ausência de mente. Só que a ausência de mente não pode ser sempre. Nem é a solução. Nós já experienciamos a ausência de mente. Entre cada pensamento, há ausência de pensamento. Há um intervalo, embora pequeno, mas há um intervalo. E muitas pessoas, especialmente no yoga, querem tornar esse intervalo de pensamento maior. Querem estender o intervalo de pensamento. E acham que isso é a solução para a felicidade. E muitos livros são vendidos com esta matriz de que é preciso parar os pensamentos para ser feliz. Para ser verdadeiramente feliz. Porque os pensamentos causam sofrimento. E não é verdade. Não é verdade. Todos nós já fomos felizes com pensamentos novos. Quando pensamos, quando temos o desejo de contribuir para o mundo, sentimos felizes, sentimos grandes por dentro, capazes de contribuir, capazes de fazer a diferença. A nossa presença no mundo torna-se significante. Estamos a pensar. Correto? Então podemos ser felizes apesar de pensarmos. E de facto, ser feliz a pensar é a verdadeira felicidade. Porque o pensar é sankalpa e kalpa. São os pais de opostos. Eu quero? Não quero. Não, este tapiz, o que ela diz? Com este molho ou aquele molho? Este sumo ou aquele sumo? Levanto-me agora daqui a 10 minutos. Eu não é. De manhã começa logo, sankalpa e kalpa. A dúvida. E a dúvida vai fazer parte da vida. Mas há um momento em que temos que escolher. Há um momento em que nós temos de decidir.
fazer uma escolha íntima e consciente. O que é que eu verdadeiramente quero nesta vida? E esse momento, então, ele provoca dentro da gente, muitas vezes, uma revolução. Porque a gente descobre que a gente não está vivendo a vida que a gente gostaria de viver. Eu vou dizer, esse é um passo muito importante na vida de todos. Porque, por não encarar o fato de que eu não estou vivendo a vida que eu gostaria de viver, muitas vezes eu nem começo a procurar. Porque se eu começar a procurar, eu sei que algumas transformações serão inevitáveis. E transformações geram mudança, mudança gera quebra de expectativa, e todos os malucos controladores que vivem comigo vão ficar nervosos. Então é melhor eu viver a vida que eles querem que eu viva, e não ter a minha vida. Essa é a lógica da mente, uma lógica preguiçosa. E aí, né, por alguma luz divina, a pessoa recebe um insight. Um insight que, de repente, eu sou um instrumento de mudança da minha família. De repente, esse é o meu papel. Dá para eles uma oportunidade de pensar sobre si mesmo de uma outra maneira. Por quê? Porque eu mudei. Imagina uma pessoa chegar para outra e falar, olha que coisa cruel. Então, eu queria falar com você. O que você queria falar comigo? Você está muito estranho. Você está estranho? O que aconteceu? Você mudou. Você não é mais a pessoa que eu casei há 20 anos atrás. É uma acusação cruel. Você está acusando a água de ser molhada. Você está acusando uma pessoa de mudar. É, você mudou. Você mudou muito. A gente ri. Mas esse é o nosso medo. E se eu mudar, qual o problema? Se eu mudei. O Sam Dayananda tinha essa coisa. Um dia ele marcou um evento, você entende? Que era para assim, 500 pessoas almoçarem no restaurante. Todos os alunos e convidados e tal. Botou os alunos para organizar o evento. Aí a gente foi, ligou para o restaurante. O Sam Dayananda quer marcar 500 pessoas. Os caras prepararam, já ia preparar tudo. Era na semana seguinte, ainda tinha tempo, né? Aí quando deu assim, 2 dias depois, o Sr. Dayananda falou, olha, então não vai dar para a gente ir, porque eu vou ter que viajar, a gente não vai poder. Aí todos estavam organizando, ai meu Deus, as pessoas do evento, como é que vão ficar? Você entende? Aí o Sr. Dayananda falou, não, você dá o telefone que eu falo com ele. Oi, fulano, tudo bem, não sei o quê. Então, eu estou te ligando porque a gente não deve mais fazer o evento aí. Ah, o que aconteceu? Eu mudei de ideia. Eu mudei de ideia, eu tenho o direito de mudar de ideia, eu mudei de ideia. E estou te avisando com antecedência para você não ter um prejuízo. E porque eu respeito você, porque eu gosto de você, porque eu quero fazer esse evento numa outra data. Mas nessa data, especificamente, eu mudei de ideia, não vai ser bom. Eu vou viajar logo depois, etc. Não, pessoal, ele nem precisa dar desculpa. Por que que ele mudou? Qual é a principal razão para eu mudar? Porque eu quero. Eu não preciso explicar por que que eu quero. Por que que você quer pizza de 4 queijos? Ah, porque eu quero. Porque eu quero. Essa é a maior razão para um ser humano decidir a sua vida, é o seu próprio desejo. Desejos não necessitam de justificativa. Eles são as justificativas para as nossas decisões. Por que você veio morar para o Porto? Por que você veio até a palestra? Por que você casou com essa pessoa? Imagina, o que você vai responder? Ah, eu casei porque ela tem nariz assim. Eu falei, o que eu quero casar? Foi o que eu decidi, casar com ela, viver assim, fazer aquilo. Né? Então. Quando bate essa luz na vida da gente, é como se fosse um anjo mesmo, que vem dar uma força para que a gente tenha quase como que uma força interior para que as mudanças sejam capazes de acontecer. E aí, se prepara, porque as mudanças são sempre processos de descoberta. No fundo, você não está mudando, você está descobrindo novas coisas sobre você. Novas coisas sobre as outras pessoas. Se você, no processo de descoberta, mantém a mente limpa, xícara vazia, é muito gostoso. Porque você vai descobrir coisas novas.